que eu vou comer. Ai, tiqui, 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 tiqui. Ai, tiqui, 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 tiqui. Ai, tiqui, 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 tiqui. Deus. Água. Escondi a comida. Água. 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 Gente, ele... Eita, bom dia. Arrasaram. Gente, o Matheus acordou falando. Sorreja. Eu falei assim pra ele, Agu. Aí ele, na mesma hora, fez Agu, né? Daí ele falou, Agu. Tá todo mundo inconformado aqui no quarto. Sim, gente, é porque ele falou com uma voz tão bonita. Ele falou, Agu. Agu. E as coxas? Gente, cada dia essa coxa tá maior, só bem cheia. Né? Papagaio. Né, meu Deus? Eu tô falando isso. Papagaio. Papagaio? Uhum. Quem tá dando pra ir, meu irmão? Ô, gente, já acabou o episódio. Já acabou, filho? Mamãe vai lá por outro. Agora a irmã tá pondo a fada. Tá pondo a fada no pipi de cola. É. Ah, esse neném tem. Gente, eu troquei a fralda, só que foi difícil porque ele não parava quieto com as pernas. Né? Agu, agu, agu. Agu, a gente não cabe esse ponto no livro. Fica um pouquinho grande. O tamanho é 0 a 3 meses. Fica, olha, gente, falei que fica muito. Porque tem um body que quando ele faz cocô, a fralda enche. Daí fica, fica abrindo o botão. Ai, Matheus, para que com as pernas. Pronto. Pronto. Oi. Gente, eu tô aqui preparando o almoço e as lancheiras. As lancheiras estão prontinhas, ó. Do Miguelzinho e da Mimi. Só falta eu cortar a frutinha agora pra pôr. Gente, eu já tinha um sonho. Hoje eu tive um sonho triste, né, mãe? O que você sonhou? Eu sonhei que o papai morreu. Ela acordou chorando, né? A gente chegou o papai. Sim. E ele acalmou ela, né, filha? Eu acordei assustada demais. E quando a gente sonha que alguém morreu, é porque a pessoa vai durar muitos anos. Crianças já estão na escolinha, já deixei eles lá. Hoje minha sogra que levou, porque o Drage teve que ir lá pra Itu. Então ele não conseguiu levar. E aí eu fui junto pra descer com o Miguelzinho, né? Eu, gente, eu sou uma mãe corujíssima. Eu sempre que eu posso, eu faço questão de estar junto. Mesmo que eu vou ficar mais corrida, mais atrapalhada, mas eu gosto de levar, eu gosto de buscar sempre que eu tenho oportunidade. Porque eu gosto de curtir esses momentos, sabe? Enfim, eu sou muito babona, mas... É, já estão na escolinha. A Mimi hoje estava super sentida, gente, por causa do sonho dela. Como criança tem dificuldade para lidar com os próprios sentimentos, né? Ela teve um sonho. A gente, quando a gente tem pesadelo, a gente acorda meio ruim, né? E aí tá tendo reforma no vizinho, ignorem o barulho, tá? E aí ela teve esse pesadelo com o pai dela. Ela acordou totalmente desequilibrada, assim, emocional, totalmente abalado, chorando muito. Desesperada, mamãe, eu sonhei que meu pai morreu. E aí eu já liguei pro Drag pra ela ver ele, acalmar, né? Falei, filha, tá tudo bem com o papai, liguei pra ele. E liguei de vídeo, né, dela falou com ele, ela foi acalmando. E aí eu falei pra ela, Mi, quando a gente sonha que alguém morreu, é porque a pessoa vai durar muito, muito tempo ainda. Mas é muito difícil, é muito difícil. A gente tem que... Tá, é importante que a gente esteja ali pra ajudar nossas crianças nesses momentos, sabe? Porque pra gente é difícil lidar com situações assim. Imagina pra eles, sabe? A gente tem que ter, parar pra ajudar. E...
Às vezes, na rotina do dia a dia, na correria, a gente acaba deixando passar despercebido muita coisa que a criança faz. Eu até postei um vídeo no meu Instagram e no meu TikTok hoje, falando muito sobre isso, que eu gravei ontem com a Mimi, ontem à noite. Corram lá pra vocês verem, gente. Vou até ver se eu deixo aqui um trechinho pra vocês. Mas é um vídeo que faz a gente refletir muito, muito mesmo, assim. Como que a gente lida com os sentimentos das nossas crianças na rotina do dia a dia mesmo. Coisas que acontecem na rotina do dia a dia e que a gente acaba não dando a importância que a gente deveria dar. E não agindo da forma que a gente realmente deveria agir, sabe? Então, às vezes, faz muita diferença a gente deixar alguma outra coisa de lado para dar a importância necessária para aquilo que nossa criança está precisando. E foi sobre isso que eu falei no vídeo. Eu, com 3 crianças, sempre penso muito, né, na diferença que vai fazer uma atitude minha para a vida deles, né, para o caminho deles inteiro de vida. Então, é importante a gente pensar sobre, refletir um pouco. E é isso, ela já tá na escolinha, entrou, Miguelzinho também, tá lá. Eles vão ter aula no sábado, gente. Essa escola, eles têm todo mês tem um sábado que eles têm aula. E pelo que, eu não sei se é todo mês ou todo bimestre, acho que é todo bimestre. E aí, pelo que eu entendi, é uma aula extracurricular, né, uma aula para socialização, uma oficina, uma aula de oficina. Parece que é bem legal, eu não sei como é que é, porque eles nunca foram, né, então vou mandar eles, só que é de manhã. Das 8, acho que é das 8 ao meio-dia, das 8 às 11, uma coisa assim. Então vai ser de manhãzinha. E eu vou aproveitar e vou ir lá gravar o vlog da Casa Nova para vocês, no sábado. Enquanto eles estão na escolinha, eu vou lá gravar. Mas é isso, eu tenho que arrumar minha casa, gente. Tô tão desanimada com esse apartamento, porque assim, eu já tirei muita coisa do lugar. Então, não tá dando pra colocar as coisas no lugar de volta, entendeu? E aí, parece que a casa fica mais bagunçada do que o normal, assim. Não sei, é uma coisa surreal. Parece que não tem fim a bagunça. Mas eu vou dar uma limpada, pelo menos, sabe? Varrer, passar um pano, lavar minha louça. E aí a bagunça vai ter que ficar, porque, né, quem tá de mudança não tem muito o que fazer. Olha meu bebê aqui, meu bebê tá aqui com a mamãe dele. Meu bebê gostoso, meu Deus, é uma delícia esse bebê, gente, é uma delícia, tá com sono. Gente, tem uma bisnaga aqui na minha cara, olha, tem uma bisnaga aqui, que eu vou comer. Ai, tiqui, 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 tiqui. Ai, eu te amo. Agu. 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 Agu, agu, agu. Ai, que sono, minha mamãe. A vida é boa, mas tem um sono, mamãe. É, mamãe. Cadê meus irmãos, pessoal? Cadê meus irmãos pra me dar beijo aqui? Ai, tiqui, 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 tiqui. Ai, tiqui, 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 tiqui. Ai, que coisa, Júlia. Gente, lavei toda a minha loucinha, tem só um potinho ali. Limpei minha pia, ó, com esse produtinho aqui, veja. Eu gosto dele porque ele tem uma limpeza pesada, ó. Tá vendo? Nem tem certo aqui. E ele deixa um cheirinho bem gostoso de limpeza, sabe? Aí, depois eu vou guardar essa louça, limpei meu fogão, ó, tá limpinho, limpei com bucha, esfreguei. Bom, aqui tem as coisas que eu preciso levar pra casa nova. Aqui também eu já vou levar pra casa nova essa casinha da Mimi. Essas loucinhas aqui, ó, eu vou guardar já na caixa, com plástico bolha, ali também, ó.
Agora, acho que vou tomar um banho, gente, pra lavar meu cabelo. Hoje vai ter edição especial no Big Brother e eu tô doida pra ver o que vai ser, porque todos os participantes vão ir. Gente, deixa eu mostrar pra vocês essa minha florzinha. Olha aqui. Essa aqui, ó. Opa, essa aqui, ó. Ela é de coração, gente. Ela é toda de coraçãozinho, as folhas. Olha que linda. E ela era super curtinha quando eu ganhei. Agora ela tá super comprida. Nossa, eu sou apaixonada por ela. Eu vou colocar ela na minha casinha nova, não sei onde ainda, mas acho que vou pôr na sala, né? Que é o lugar que fica mais legal. Eu não sei se eu vou ter painel lá, se eu não vou. Queria ter painel pra poder pôr a TV, né? Mas vai depender, tudo vai depender de valores, né, gente? Porque a gente já fez um super investimento nessa casa, então... não dá pra fazer tudo de uma vez, sabe? Tem que ser aos poucos, a gente tá vendo por prioridades. Segunda-feira o pedreiro já vai começar as reforminhas lá. São poucas coisas, é só na parte de baixo que a gente vai mexer por enquanto. Nem vou mexer no banheiro, porque eu queria trocar o azulejo do banheiro. Que eu não gosto muito de um detalhe que tem, depois eu vou mostrar pra vocês. Mas eu tô pensando em pôr um adesivo, só nesse detalhe, adesivo de banheiro mesmo, sabe? Papel de parede, alguma coisa assim. Só pra esconder esse detalhe que tem. E por enquanto manter assim mesmo, depois a gente vai trocando conforme for passando o tempo. Entrando um dinheirinho aqui, um dinheirinho ali, a gente vai trocando, mexendo em mais coisas, né? Ele tá caindo de sono agora. Acabei de trocar a fralda dele. Chegaram da escolinha. Eu peguei minha filha. Ô, Mei, sabia que amanhã não vai ser mais obrigatório de máscara pra escola? Uau! É, o que você acha? É mesmo? Já vai ser, né? É? Mas liberaram. Já liberou? Lugar interno, lugar, né? Sim. Hoje. Só usa quem quer. Eu não quero. Você não quer usar? Não. Eu acho que criança é tão, né, sem necessidade. Ah, eu também não quero não, gente. Tô cansado já da máscara. Mas eu acho que ainda no elevador eu não gostaria de ficar sem máscara, acho que não. Talvez seja... É, alguns lugares eu acho que é necessário, né? Eu acho estranho. Tipo um hospital. Tipo assim, ó, você tá no seu escritório. Você senta, vai, a 3 metros, 2 metros de distância do outro colega aí, né? Meu, não dá pra ficar o dia inteiro aqui, ó. Mas também, tipo assim, hospital... Se eu não estiver espirrando, também tem isso, óbvio, sim, né? Lógico. Em hospital, acho que é importante ficar... Ah, né? Não, é. Tem lugares que tem acho lugar que... Eu acho na verdade, assim, eu acho que tinha que ser obrigatório mesmo, talvez, sem ser pandemia. Porque sim, hospital é lugar que a gente vai lá pra quê? Pra pegar a gripe dos outros. Exatamente. Né? Tem coisas que a gente tinha que manter pra sempre. E a tradição, outra coisa, já que a gente tá nesse assunto, a tradição de que quando você tá resfriado, não vá para o trabalho. Porque a gente tinha mania de falar assim, nossa, eu não falto nem de resfriar, nem com ninguém. É, exatamente, achar um orgulho, é, né? É, que orgulho. Vai passar pra todo mundo. Passar pra todo mundo. Comeu tudo, ó. Tá morando. Todo lanchinho. Gente, eu comi um pouquinho no carro. É, você gostou? Gostei. Viemos aqui na Madeira Madeira, aqui do Shopping Barueri. É uma loja de móveis que tem aqui, eu não conheço ainda. Inclusive, se vocês conhecerem, a gente me conta o que vocês acham. Que assim, né? Vai ser talvez uma opção pra gente. É, a gente tá fazendo um projeto com o meu marceneiro, que é o Mário. Que ele que fez a cama das crianças. Mas assim, né? O Mário é projeto tudo planejadinho. E eu não sei se a gente vai ter condições nesse momento de fazer isso agora, sabe? Pra agora. Então a gente tá vendo uma segunda opção, caso a gente não consiga fazer com o Mário nesse momento. A gente tá vendo uma opção, pelo menos, pra não ter que ficar, né, com tudo desorganizado, sem cozinha, enfim. E a gente veio aqui ver uma cozinha, vou mostrar pra vocês. Olha, gente, ela é uma cozinha que vai fazendo os módulos, né? Que legal que é, gente. É um preço bem bom, assim, sabe? Eles dão garantia, não sei, vamos ver, né? Eu estou analisando. Estamos analisando. Aí aqui, no caso, eu colocaria uma pedra, né? Sim, gente, eu tô normal. E aqui parece que é uma geladeira. Olha aqui. É pra pôr... Leite. Tábua. Pode leite. Ser? Não, leite. O outro tá bravo aqui. Oh, meu Deus do céu. Biscoito. Tem várias coisas. Olha essa mesinha aqui de criança. Achei tão fofa, gente. E eu achei fofo pro Matheus. Você e olha aqui essa prateleirinha aqui pra pôr brinquedos. Eu achei bem fofa. Amores, hoje o vlog atrasou todo. Meu celular acabou a bateria aquela hora que eu falei com vocês. Meu celular acabou a bateria. Fiquei zerada de bateria. Tive que esperar chegar em casa, dar banho no Matheus, que tava na hora da rotina dele, pra poder continuar gravando pra vocês. Ai, meu Deus, o vlog tá indo super tarde. Tô aqui assistindo Big Brother, que tá pegando fogo, gente. Tá pegando fogo ali.
O Gazinho já dormiu, ó. Tomou banho e dormiu. E é isso, amores. Até amanhã. E a gente se fala mais. Beijo. Obrigada por ter assistido.